Você é uma abominação. Você é a melhor coisa na minha vida. Seu sorriso é marrom de dia, mas o seu olhinho é preto lá de noite. É porque você é fofo? Eu acho que não, porque você é muito. Sua língua é muito fofa. Você também é a única chata do meu coração. Tem que ter uma cruz.